Primeiro torneio do Negão do Recanto. Jéssica, todo o Recanto. Jéssica, todo o Riacho 2. É o canal Sinuquinha do Recanto. Agora o primeiro torneio do Negão. Direto do Dallas Vinícius do Bar. Que é as 14 do Riacho 2. Vamos ver. Errando.
da Sinuca do Recanto, direto da Sinuca do Mar. Desce 14 de 2.